Segura firme. Eu te peguei. Peguei você. Grace, não olha pra baixo. Eu falei pra não olhar pra baixo, só olha pra mim, olha pra mim. Agora eu vou pular pro outro lado, você vai esperar aqui. Grace, Grace, você tem que me soltar. Grace, tem que me soltar, tem que me deixar pular pro outro lado. Ou a gente vai morrer. Você confia em mim? Não. Vai confiar em mim? Ou não? Tem que confiar em mim. Grace. Tá legal. Anda, Grace. Me dá sua mão. Você tem que pular. Não olha pra cima. Olha pra mim. Olha pra mim. Confia em mim. Eu não vou te deixar cair. Eu prometo. A gente tá quase lá. Anda. Eu não vou te deixar cair. Pula, Grace. Pula. Tem que confiar em mim. Pula, por favor. Não olha pra baixo. Agora presta atenção. Nós vamos subir juntos. Meu Deus! Grace! Não! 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 Calma. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Não! Thank you.